Anto, bem, sim senhoras. Vá, agora vá, de marcha atrás. Não vai? Olha, o papai vai lá. Canudo, já vai a borrar. Está maluco este rapaz. Não acredito, consegui filmar as duas ao mesmo tempo. É espetáculo. É demais. Piloto tem que vazar! Olha para esse carro em Marrocos! Ah, tem calor! Aí o relo vai ficar lixado! Eu filmei o carro do Cota a subir de marcha atrás, com ele ao mesmo tempo, parecia uma corrida. Thank you.
Aí! Vou cortar a tua parte do filme só para...